O galo de Campinas esfriou. Meu galo de Campinas tá frio. O que foi que eu fiz? E o meu galo de Campinas esfriou. E como fazer o galo de Campinas voltar a cantar? Tem muita gente que tá nessa situação. O galo de Campinas esfriou. E vamos falar um pouquinho sobre isso. Se você não está inscrito no canal, inscreve no canal. Não esquece de ativar o sininho, compartilhar com o amigo. Se você gostar ou não, dá um like ou um dislike. Vamos embora. Galo de Campina frio. Gente, pensa uma coisa que deixa o criador triste, é um galo de Campina frio. É muito triste. Muito triste. Existem várias formas aí de que o criador ele tenta levantar o fogo do Campina. E quanto mais ele faz, mais o bicho fica naquela, fica morgado. Como por exemplo, os criadores que estão iniciando, tá com galo de Campina frio. Pelo amor de Deus, se o galo de Campina tá frio, não deixe ele escutar outro galo cantando. Vai ficar mais frio ainda. Não pode. É proibido colocar áudio de Campina açoitando para um galo de Campina que está frio. É proibido pegar o galo de Campina frio e apresentar a outro Campina. É proibido pegar o galo de Campina frio e testar com outro Campina, pensando que ele vai reagir, pensando que ele vai levantar ordem. Não vai. É proibido. O galo de Campina é territorialista. De cara ele vai ver o outro. Se já tá frio, tá com medo. Certo? É proibido levar o galo de Campina frio lá para onde tá o galo torneiro. O galo, meu Deus. O galo vai ficar muito pior, gente. Muito pior. Galos de Campina, quando tão frio, eles querem ficar mais à vontade. Eles querem recuperar o trauma. Eles querem recuperar de um medo, certo? Então, se você colocar o seu galo de Campina, que tá meio frio, um local um pouco alto, se você continuar oferecendo aí os seus petiscos, se você continuar oferecendo aí uma boa alimentação, banho de sol, cedinho, colocar uns piados aí de rito e nido, colocar também alguns piados de uma fêmea piando, talvez vá ajudar o seu galo de Campina. Vai ajudar o seu galo de Campina que está frio. Certo? Agora, de hipótese nenhuma, em hipótese nenhuma, você deve estar colocando aí áudio de galos de Campina macho, batidas de fogo. Não faça isso. Não faça isso. O galo de Campina frio, ele gosta de ouvir ritinidos. Ele recupera muito bem ouvindo ritinidos, certo? Aqui no canal tem bons ritinidos que pode ajudar a você, meu amigo, que está nessa situação. Tenébrio também contribui muito, jiló contribui muito, milho verde, que tem vitamina E, contribui muito para ajudar o galo de Campina que está frio, o galo de Campina que esfriou, principalmente se tiver esfriado. Em uma briga, tiver esfriado para outro, é muito complicado. Tem galo de Campina que esfriou na saída da muda. Entra na muda, fica frio, sai da muda, sai frio. Mas tem jeito, gente. Tenha paciência com o seu passarinho, certo? Não se desespere com o seu passarinho. Tenha fé, fica tranquilo, que as coisas vai começar a funcionar. Acorda cedinho, começa a colocar no sol, banho de sol, vai oferecendo seus petiscos, tigela de água, certo? Eu tenho certeza que o galo ele vai se recuperando aos poucos. Cada dia ele vai ganhando mais vigor. Cada dia ele vai ganhando mais vigor. Se ele começar a ritinir aí dentro da tua casa, o galo tá dando sinal que está se recuperando. Mas evita estar testando, certo? Evita estar colocando aí para ele estar ouvindo pancadão de outro galo cantando. Não vai dar certo. Valeu, meus amigos. Espero ter ajudado você. Se você não está inscrito,
inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha o vídeo. Demais, forte abraço e com Deus. Ouviu falta terminar aqui a cantada.